Esto es... ¿Quién? Pásame. Apa, já é pequeno. A yard. Médio, fim. Ok, assim está melhor. Treasure hunt. Hey, how are you, Vanessa? I'm fine, thank you. And you? Welcome to the chat. Is it your favorite game? But you're waking. Let's go. Ay, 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 ay. Oh, nice. Then you're more than welcome here. What do you work on? Treasure hunt is finally starting. What are we supposed to do? It's your food. Hi. Part of the run. Get no schooling. Yes, sure. Share your Twitter. I'll take a look. That's nice.
I'm really just starting here on two, so. Champion rank. Olha a Tuguinha, como é que estás? Let me check. Oh, okay. I'll follow you back. Como é que estás, Tuguinha? Também tudo indo. Well, I'm checking your work and it's pretty impressive. Burning's ring. Okay. Cassiopeia. Mission start. Ah, okay. É para tanta história. Oh? O quê? Team Starbase, é que é suposto ser o quê? Os ginásios? Starfall Street. Alright. Qual? Qual é que compraste-os? Ah, eu tenho esse. Só que ainda não passei, acho que nem a metade de Vulcan. Acho que o único que eu acabei foi o Let's Go Pikachu.
Ah, pois, então convém experimentar mesmo. Jogos em segunda mão de. Convém sempre experimentar. Compraste tanto, só assim por curiosidade. É que eu vou dizer lojas em segunda mão. É verdade, não sei se te disse, mas eu cheguei a comprar o Sonic Frontiers para a PS5. Até estou a gostar bastante. Ah, aqui as convertas. Yeah. Até é capaz de ser uma. Normalmente nunca falham. Pelo menos já comprei lá os jogos e não, tem estado tudo em condições. Olha, diz-me uma coisa, o som do jogo e o som do microfone tá bom? Sim, olha aqui. Tcharam. E pronto, e depois não resisti em comprar este também. Bem que já o passei, mas pronto. Quero ver se eu jogo. Sim, pronto, eu como. Gosto mais de jogar na PS5. Agora que eu ganho um meio de transporte. Pronto, ok. Todos podem ter. Também na PS5 também há a PS4. Pô. Pronto. Eu por acaso consegui. Não sei se já te disse, eu consegui ela por um negócio bem fixe no LX. Caixa com fatura. Mas. Baratinha. Para pressionar no mais para andar no cru. Tá, a limusina chegou. Ah, é fu. Compraste com desconto? Compraste da quanto então? Eu acho que também comprei com desconto na Vorten. Ah, ok, na Black Friday. Eu não comprei na Black Friday. Eu acho que comprei com uma diferença de 10€, coisa assim. Tá barato até. Eu acho que comprei por 52 qualquer coisa. Não sei, tenho certeza. Mas também vou entrar no site e confirmo-te. No mapa, eu sou do próximo destino. Espera aí. Ah, isto ainda roda. Ó. Como é que é suposto saber? Que ganda mesmo. Ah, isto é ginásio. Ah, ok. Tá certo. Ok, isto não é o primeiro de certeza que eu vou. O que é isto? Também não prestei atenção há pouco, agora azar. O que é isto? Olha o Gonçalo, então. Estás cá hoje? Yeah.
Apeteceu? Ah, acho muito bem, eu devia até apetecer mais. Tchau. And badge. Ok. Que sei. Ele. Ah, coisa chique. Seriously? Matou ele. O que é que eu já fiz aqui? Nada, só fui à escola. Ai, a moto salta, ai que coisa chique. Porra, sai da frente. Nada, não, vou começar os ginásios agora. Será que é aqui que eu saio? Rototo, o que é que se passa? Tem que ser. Então, e como é que estás? Mas não tem falado nada, não? Isso, encontrou um Titan. Tá bem. É a primeira bola sai do saco. A sério, deixa ver. Ah, pois mandaste. Sorry, o telefone quando começa a receber muita notificação. Começa a ocultar. Eu mudei de telefone. Pikachu. Vais fazer pica-pica, não é isso? Está de férias, olha quem me dera fone. Hã? Ok. Sim, também faz falta. Tá bem, pá. Ah, daí o André, tens falado com ele? Ou têm estado juntos, pronto. Knick, kid, que bola. Que é isto? Ah, mas têm falado, ao menos. Ai, eu já não me lembro como é que eu jogo isto, caraças. Ah, é ao menos isso. Ai, eu esqueci. Estou destreinada, já não me lembro como é que eu jogo isto. Fanigo. Ok, dolo, ok. Quero chocar, já não lembro. Isto é o que dá não tocar na Switch. Team, sei lá, Team. Ah! Ok, lol. Estou a começar com este, mas tipo. O Gatito e o Pikachu vão ficar. Esse é de certeza. Já te posso caçar. Há uma dica. Tá, eu já te pergunto, eu já te peço essas dicas quando estiver a lutar. Eu sou terrível entre Pokémons. Nunca me lembro quem é que é fraco contra quem. Estado. Não. Não, vai para a boxe. My God, nada, sou bué terrível, estás a brincar? Mas já compraste este jogo? Epá, revive-me a memória. O inicial do Tuguinha é o Brigatito. Dia de lançamento e já passaste. Eu sou o único que tipo, vou tipo, atrasado no jogo. Yeah. Whatever.
Algo me cheira que não é para ir para ali. E o Pikachu está em mau estado, não? Toma uma poçãozinha. Ya, estava-te a perguntar pelo som da stream para ver se estava tudo fixe. Sim, Gonçalo, mais vale tarde do que nunca. É verdade. Mas também ainda não passei o Perseus. Está descansado. A sério? Uau, eu ainda nem passei. Que é no mesmo sítio. Que eu nem eu sei onde é que eu ando. Uau, Gonçalo, estás de parabéns, já me passaste. E a voz tens que aumentar o som, então porquê? Está muito baixa. Ou é o jogo que está muito baixo? Espera aí, deixa lá ver. Será que eu posso te apanhar já? Talk to Mirage, FA Engage. Olá? Pikachu? Petroball. O que é que tu me... Não. Acho que vou despachar o Tail Whip. Ei, o Bravio Default é grandito, não? X para a box. Pois, então tens aí uma coisa pela frente. Mas o que é que está alto demais? É o jogo ou é a minha voz que não se ouve? Nem mais a 10% do item, estás tramado. Mas o que eu estou a perguntar é se ouvem bem o jogo e ouvem bem a minha voz. É só isso. Que ele tem para ali para oferecer. Winkle Sparkle. O Shinx é bom. É capaz. Charlie. Cash. Vai correr mal. Deixa. Olha, vá lá. Arrumou as botas e foi para casa desse.
it. Yes, I checked Vanessa. I'll check later also. I checked some of them and I think it's amazing. Transporte, que assim é mais rápido. Ah, pois não sei, boa pergunta. Ao trabalho. Let me check them all first, then, and then I'll contact you, ok? Oh, Tuguinha, para cá foi muito fácil, mas eu já, acho que já apanhei dois assim. Vai, uma arranha dela. Mas é que restaurou os pokémons, não mais. Au! Já foi. Eu tenho oportunidade. Epá, vamos aguardar pelo update. Ah, este gajo. Ai, oh lol. Já foi. A única coisa que eu tenho pena é que já não dá tipo para passar os pokémons. Let's go. Let's go. Go. Pokémon Go. Era fixe. Pegaste uma coisa. Okay. Não tive o Quick Attack neste.
Scratch. Vai ter o quê, Gonçalo? Agora não estou. Agora não lá cheguei. Não me apetece ir lá parar abaixo agora. Ah, que fixe, parece que os... Ah é? Ah, boa, boa! Este aqui eu não tenho. Acho bem eles fazerem isso. Foi assim é que eu consegui um Vulpix no Let's Go Pikachu. Spawning. Não. E... ah, aqui outro. Cada um, isto é um em cada canto, tá? Isto. Espera aí, isso aqui é para aqui. Great ball. Por que é que me cheira que eu vou arrepender? Já, normalmente os psíquicos são bichos pelo... Pokéball. Joga para explorar. E eu ando às voltas. Grande exército. Já lutei contra ele. Não, não é isto. Também não é isto. Tenho que começar a decorar as teclas.
Eu acho que é um shiny. Nossa, isto é um shiny. Uma impressão minha. Ah, não. Ok. Tá certo. Já acalma os cristais com raizinho. Ah, pera, eu não posso... Ok. Não dá para apanhá-los, pois não. A lambada não sim. Tenho mais um choque. Ah, não fez nada. Dá! Ok, dá agora. Point taken. What? Pá, tu não me chateis. E cá. Linda. É obediente. Bem, se bem conheço a tática, este deve querer festa. Bora lá despachar. É todas. Um Pokémon? Pois estão. Devia ter mais, não? Ah, Loki. Ah. Tá muito fácil, tá? Então agora de início. Para que é que tu tens para ver? Tá? É melhor aumentar. Tá. Eu it cash.
Okay, Baz. Assim tá muito fácil, tá? O Team Star, pois vamos lá ver. Helping Hand. O que é que esta carry? Carry. Deixa eu levar uma. Ai, eu não. Por acaso, onde é que eu estou aí? Ah, ok. Mas é seguir caminho. Posso. Epá, Silver Gold. Eu não joguei esses, portanto. Quem é antigo eu não joguei. Portanto. Judge me. O que tu queres? Tens uma cara um bocado macabra, mano. Yeah. Era perfeita para fim. Outra vez. Sal, o que é bom encontrar Chili Pub? Ela já me está a tentar lixar a vida. Olha lá. Ó, Tuguinha, estavas a falar que era demasiado fácil? Já estou a levar na focinha. Chamar a minha pussy. Poison, pois não há poison. Há ervinhas. A minha pussy. É ali toda bonita. Ai, agora é que eu vou com os porcos. Pussy, tu não me deixes mal. Preciso de um whiskas agora. Porquê? Minha pussy está linda. Olá, Shank. Shank. Skido. Epá, eu vou manter o Pokémon. Ah, pois acredito, a esta hora. Epá, vou-lhe lançar um Quick. Ainda por cima ele está em nível. Oh, God.
Estás a brincar. Acho que acabei de fazer a janela. Oh, pussy, peço desculpa. Ainda por cima, eu acho que não tenho aqui nada. Quer dizer, tenho. Tenho o Fire, este. Lá merece, ele é... suficiente. Oh, camelo, está lá quieto. Ah, não tira nada. Tudo Fire. Fire está aqui, tá. Tem que ser este, mas este vai com os porcos já. Oh, já fui. Too late. Quer dizer, posso utilizar um ataque de flank do Pikachu? Não, não tem nada a fazer. Pikachu é o do evento e vou revivê-lo. Talvez ele me salve. Pikachu? Não fazes mais nada que coisa? Seriously? É bem feito, é que para não ter dito que a cara dele parecia de um filme de terror. Que é um carneiro. Bem fraquinho, pá. O que é que esta vez faz? Vamos lá?
Que é chato é que ele está sempre a pôr vida, pá. Olha, mas não estou a ver como é que ele está a fazer essa. Assim não vai dar. Não tenho pokémons mais fortes. Até se eu te estou. Nunca te vi cristalizado. Vai que agir. Mas vou encostar as boxes. Já está a tempo. Vim como ser este. Ah, já me lembrava que isto não tira nada. Acho que confio. Mesmo.
Ele bate tipo as orelhinhas, estás a ver? Ai, nem vi que ele estava cá em baixo. Olha, Pikachu, já foste totalmente imenso. Para ti. Isto não tira nada. Não faz muito sentido. Seriously? Queres ver que eu vou dar mais dinheiro ao gajo? Ah, tem a ver com o anime? Ok. É isso que a gente quer. Porra, mesmo assim tens o... a vida. Obrigado, é bom. Gonçalo, a minha pussy é bem bonita. Vai ganhar a batalha à dentada. Bom, já fui. É linda, a minha pussy é linda. Seed Bomb. Ok, o que é que tu... Big Attack. Isto. Uma pussy assanhada. Assanhada é quando ela fica cristalizada. Tu, o que é que me vais dar? O que é que ser? Hã? Já? Olha, a minha pussy vai evoluir. Tá bué fu... Tá bué cute. A filha vai. Revi meio os animais todos. Teve uma batalha muito. Obrigado, és um amor. É uma gatona. Ai pá, muito bom.
tem ali mais uns. Pode ir para lá. Agora anda cá tu. Fly. Diz-me uma coisa, Gonçalo, o Pikachu aqui evolui com as Stones à mesma ou é só em Stones? Não, não, mas um Pikachu normal, o plano é que depois arranjam um normal, prontos. Que este especial vai ficar aqui na coleção. Aliás, eu estava a pensar em apanhar um Pikachu menino. Não sei se é assim que se chama. E transformá-lo em Raichu. Não, isso depois eu encontro. Espera aí, eu não tenho este. Ah, tenho. Deixa eu ver. Ai. Eu nunca sei as teclas, caraças. Ah, é sério? Eu acho que aí viu, já o tenho, se não me engano. Espera aí, deixa eu ver. Estou a fazer confusão. Não, estou a fazer confusão. Apanhar este. Fica a chuva, vai já para o caixão. É efetivo. Pois, eu estou a ver que sim. Qual é que é a melhor maneira de os evoluir? Está muito fácil para apanhar pokémons. Oh, baleia! Espera, vais pôr à minha frente. Quer mandar cá para acabar? Se resolve lá uma coisa. Cala-te.
pensava que já tinha este. Ainda bem que ele se meteu à minha frente. Era isto. Nugget são bons para vender a feira da ladra. Isto não tem. Geralmente que bola. Ah, estava a ver. Estava a ser demasiado fácil. É lá! Eu devia te pôr aqui um de água, mas. Inteligência é rara. Deixa eu ver se isto já dá. É lá. Já fui. Se eu vou... Gato, ele dá-me cabo do gato. Esse aqui é que eu ia utilizar com este. A porca Peppa. Eu, literalmente eu já não sei jogar Pokémon. Seriously? Talvez já dá para apanhar, já me está a chatear este. Fica. Linda. Obediente. Base. Deixa eu ver. Eu perdi aqui no meio do mato. É base. Isto é Pokébolas espalhadas por todo lado, isto é uma maravilha.
Epá, estou a achar o jogo muito fixe, mas isto está a ficar complicado, porque eu já não me lembro como é que se joga Pokémon ou Shank. Eu tenho que voltar aos treinos. Tenho que jogar as 3DS às escondidas para não fazer figura de urso. Talvez já te possa apanhar. É que eu gosto deles. Tenho que trocar esta team. Esta team está uma desgraça. Este é Dragon. Ok. É verdade, agora já te posso apanhar ou inteligência. Se calhar já não tenho Pokémons de jeito para te apanhar. Será que é desta? Pois, logo vi. E eu mandei-lhe uma lâmpada no fio. Ah! Peraí. Só não tinha erro. A minha pussy é capaz de dar conta dele. Shank, o que é que isso quer dizer? Ai, vai uma Pokébola. Mais uma. Seriously? Matei a porca, matei. Estás a brincar? What? Aleluia. Vais para as boxes que até te lixas. Deixa lá apanhar este. Quer dizer, se calhar nem devia. Dumbonite. Olha esta armada em Elsa do Frozen. Olha lá. Active.
Ora. Ah, vais mal uma dentada. What? Ah, é uma dentada, é tão boa, é? Quem ele levou foi eu. Olha lá, ao menos foi apanhado. Redag até só está bem a arranhar as coisas. Não. Vai para as boxes. É igual. Ora, a minha limusina. Que é, isto não é uma limusina, é uma moto. É o meu veículo de transporte. Saltitado aqui, senão nunca mais sai daqui. O que é isto? Ai, eu não me apetece ir lá abaixo. Senão eu estou tramado. Sinto-me perdido. Eu já fui ao mapa umas 50 mil vezes. Mas é seguir caminho para o ginásio, que é o melhor que eu faço. Pokéball. Ah, pera. Ok, agora que já me estou a lembrar, tens uma gata, né, Shank? Agora não estava a fazer caso, sorry. Epá, gostava de te apanhar. Lá vai a tarântula para o galhete. A sério, não te dá uma dentada? É pá, o Zeus está a evoluir. Está a evoluir muito. Olha, a minha gata hoje pegou-me uma dentada, mas também foi por causa que eu lhe piquei. Ai, calma. Já foi a tarântula. Para o galhete. Ai, está mais calmo. É para admirar. Pois, olha, a minha gata só fica maluca quando o Garfield começa a lambê-la. Ela detesta. Ai! Ah, isso ela está aqui. Ela é que está para ir perdida em combate. Acho que acabei de fazer asneira, mas já. Vai lá. Point taken. Ai, vais de ti. Eu não quero saber.
Ah, estás aqui! Já se pirou. Gata do demónio. Estou a brincar. Ah, já estou a ver ali qualquer coisa. Finalmente. Epá, mas eu não posso apanhar estes. Qualquer monstro de jeito. Não consigo passar por este. O que é que foi, gata? Preciso ir urgentemente à... Aí estão. Capa. Passa a mínima quem seja. Lame-te a cara. Ah, isso foi o meu gato, o Garfield de manhã, porra. Só tipo para me acordar, esquece. Começa a cheirar-me a cara toda. Ao mesmo tempo está a ronronar. Acho que é fofo, mas ao mesmo tempo acho que é irritante. Eu estou ali tipo bué sonolento. Agora vamos fazer um healing. Não. Para lá que tens, mesmo enjoadinha, tu. O que é que tu queres? Ai. Esta deve estar por cabeça para o Covid, de certeza. Ok. Ora bem. Fechando aqui. Vem comigo. I've arrived. Esta é espelunca. Vou brincar. Epá, mas não quero ir aqui agora. Foi perdido. Espera aí, a Poké Shop é para este lado. Esquece, estou perdido. Deus também tem pouca. Área 3.
Oh, thanks. Deve saber porque aquele moinho está bué lento. Curioso. Realmente estou curioso pelo update de fevereiro. Que isto vai ter. Ah, ok. O que é aquilo? Genius. Vai mesmo acertar no... Run. No tanks. Deixa eu ver que é o... Eu e as teclas. É pá, eu sou servido, mas é da tablet inteira, Shank. Não me faças pirraça que eu já não tenho chocolates. Seriously? Uma dentadinha de amor. Tá bem, a gente divide a tablet. Que é que quer fazer? Teleporta? Ok, que é que tu me... Vai se... Bem, ok. É assim, também pode escolher outra marca, que a Milka não... É pá, eu não desgosto da Milka, mas prefiro outras marcas. Espera aí, eu não estou a prestar atenção nenhuma. Este gajo evoluiu. Lechinder. Outro nome para dar ao... Demcharge. Não, o pé que fica. Mais do que os porcos. Como é que eu reparei que a Pussy andava aqui à minha volta? A Pussy. É bem, bem, bem engraçado o Pokémon. Área 5. Bem, eu certamente estou a começar pelo sítio certo.
What? Seriously? Aí. Ok, esquece. Tenho que ir para uma área mais fácil. É que a coisa andava a ficar complicada para o meu lado. Ok, vou lá ver se tem mal algumas. Oh, tá. Deixa eu ver. Ok, fechou. Oh my god. Seriously? Ah pá, fica lá. Já foi. Eu já arrumo as botas. Batom? Sério? Estão com cada nome? Leva bom demais. Nada de jeito. Porquinho, não me deixes ficar mal. Não tira nada. Senhores. Já mato.
a ser apanhado agora, né? E cá. Estava aqui a levar os pokémons todos. É por cá. Skip. Quem é que... Adicionar a parte. Isto é demasiado irritante. Dá porrada. Ih, dá porrada, mas não é este. Para a coisa. Às poucas. Às poucas e vai por aqui. Ok, sim. Bem, malta, vou ficar por aqui. Agradeço a quem apareceu. E outro dia que eu não sei qual há mais. Tá, até amanhã, malta.